Devocional, pois um tempinho de qualidade com Deus, e eu quero conversar sobre as anotações na Bíblia. Isso mesmo, porque eu amo escrever na Bíblia, amo escrever no caderno, amo escrever para estudar, eu amo escrever. E às vezes alguém vê minha Bíblia e fica, gente, que essa louca escreve tanto, sabe? A Bíblia é suficiente, você não precisa... Bom dia! A Bíblia é suficiente, você não precisa escrever mais, não faz sentido escrever mais. Ou então, nossa, como eu queria escrever na minha Bíblia, mas não vem nada na minha cabeça quando eu penso em escrever a Bíblia. Eu fico lá, eu tenho uma Bíblia com espaço para anotação, mas eu não sei o que escrever. E você fica nessa, né? Queria tanto escrever na minha Bíblia, mas eu não sei o que escrever, eu não me acho criativa, Deus não fala comigo. E não, a gente vai quebrar tudo isso aqui agora, porque é uma coisa simples, eu escrevo coisas para me lembrar da Bíblia. Eu escrevo na Bíblia porque eu quero que a Bíblia entre no meu coração, então eu faço alguns comentários, algumas orações para que a Bíblia entre de maneira prática no meu coração. Então vamos lá fazer um tour nas minhas anotações. Nossa, não vale me chamar de doidinha, porque eu anoto assim do jeito que eu falo mesmo. Olha aqui a minha querida, cheia de anotações maravilhosas. E eu quero falar sobre Josué, gente. O meu devocional hoje foi em Josué. Olha isso. Eu tenho que começar a escrever até em inglês, porque assim, as palavras do português estão acabando. E por que que Josué tá assim, né? Olha aqui, tem... Tô escrevendo na Bíblia, tem post-it transparente, tem bloco de anotações. E por que que tá assim? Eu quero explicar, né? Porque às vezes você fica, nossa, eu li Josué e nem pensei nisso tudo. O que que esse menino tá arrumando? Josué, eu tô fazendo um negócio diferenciado. Vocês viram aí, né? Eu gravei um vlog. Amo um vlog. E eu tô lendo esse livro aqui, do Max Lucado, Dias de Glória. Conquiste sua terra prometida aqui e agora. Então, o livro é todo sobre Josué. É sobre os 24 capítulos de Josué. É como se fosse um estudo guiado, cara. E assim, é surreal. Cada capítulo ele vai falar de uma porção de Josué. Então, por isso que eu tô escrevendo muito, porque tem partes muito interessantes, o livro todo é muito bom. Só que, em vez de grifar no livro, eu tô escrevendo na Bíblia. Entendeu? As partes legais, importantes, assim, que eu quero não me esquecer nunca mais. Por isso que tem muita coisa. Ó, isso aqui veio do livro, isso aqui veio do livro. Tudo que tá nesses blocos maiores, assim, veio do livro. Devocional de hoje, ó, isso aqui veio do livro, isso aqui também veio do livro, e tá tudo bem, eu gosto de fazer isso.
devocional de hoje foi no capítulo 8 de Josué. Foi aqui, ó, 5 versículos. 5 versículos e eu já aprendi muita coisa, assim, Deus falou muito comigo. E que fala da renovação da aliança no Monte Ebal. Então, o capítulo 11 do livro falou sobre isso, né? Sobre a importância de que se a gente quer ter vitória, a gente precisa obedecer. Então, isso que eu anotei aqui, ó. Você quer experimentar Canaã ao máximo, Larissa? Então, obedeça às ordens de Deus. Então, isso aqui veio do livro. E eu até acrescentei aqui, ó, um pensamento pra mim mesmo, uma reflexão pra mim. Tipo, Deus, como eu posso te obedecer hoje? É nisso, né? Ai, obedecer a Deus é importante. É prova de amor. E, cara, como que eu obedeço a Deus? Como eu posso obedecer a Deus hoje, sabe? Eu mandando mensagem pra alguma amiga, eu falando com alguém, eu pedindo perdão pra alguém, eu simplesmente ficando em casa, eu abraçando alguém, eu honrando meus pais, sabe? Como? Pra trazer uma coisa mais prática também, né? Porque senão a Bíblia fica cheia de trocinho e eu fico simplesmente uma ignorante arrogante, sem fazer nada. Então, eu sempre tento trazer atitudes práticas do meu dia, o que eu posso fazer com o que eu aprendi nesse devocional de hoje. Na página de trás também, né, no capítulo 7 de Josué, a gente tem ali o pecado de Acã e suas consequências. Aí, o que que eu escrevi? Eu escrevi uma parte do livro, né, que tá aqui. Acã não confiou em Deus, não confiou na sabedoria de Deus, não confiou na capacidade de Deus. Aí eu trouxe aqui pra mim, tipo assim, Deus, eu não quero ser como Acã e me apossar daquilo que o Senhor não quer que eu me aposse. Então, eu fui orando, né? Isso aqui é uma oração que eu anotei. Deus, eu não quero me apossar daquilo que o Senhor não quer que eu me aposse. Tipo, o meu estágio, o meu curso, uma pessoa. Não que eu quero ser uma pessoa fria, né? Mas eu não quero me apossar daquilo que o Senhor não quer que eu me aposse. Às vezes eu fico segurando coisas que não é pra eu segurar, que não é pra eu reter. Aí eu até anotei aqui. Isso aqui foi engraçado. Sabe o meme do Neymar? Errei, fui moleque. Aí eu coloquei aqui. Errei, fui Acã. Me apossei daquilo que Deus. Calma aí, que não tá focando. Errei. Fui Acã, me apossei daquilo que Deus falou para eu não me apegar. Ignorei a vontade de Deus e coloquei os meus desejos na frente. Duvidei se as instruções eram mesmo as melhores. Quis resolver do meu jeito e não do jeito de Deus. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, são trechos do livro e misturados com orações que eu faço. Agora eu vou aqui pra Gênesis, que eu fui um pouco mais, assim, sucinta nas palavras, tá vendo? Eu não usei livro nenhum. Isso aqui foi eu lendo e anotando o que eu queria, marcando o que eu queria. Então, às vezes tem muita coisa, às vezes não tem. E tá tudo bem. O importante é ler a Bíblia e saber aquilo que Deus quer pra gente. Vamos ver o que eu anotei. Nossa, a primeira página, eu adoro, gente, eu adoro essa página aqui. É um vídeo, é um podcast que fala sobre os hábitos do jardim, o Dr. Johnny, um querido. Fala assim, ó. Aí eu tava escutando um podcast, aí ele falou que ia ser em Gênesis 1, o estudo. Aí eu simplesmente peguei e anotei tudo que ele. Tudo não, né? Anotei os tópicos que ele falou e coloquei aqui na Bíblia. O estilo de vida do jardim. Aí tem beba água, esteja na luz, vitamina N, alimente-se bem, se conheça, tenha uma vocação. Então isso veio do podcast. Aqui, ó. Foi o relato da queda, né? Aí eu marquei aqui e anotei. Não dê atenção, não fale, não ouça, não leve em consideração a serpente. Saia de perto dela, sua louca. Aqui tá, como discernir a voz da serpente, estando na presença de Deus diariamente. Ó, até rimou. Porque às vezes a gente cai no conto da serpente porque a gente não conhece a voz de Deus, né? Então como que a gente reconhece a voz da serpente? Quando a gente conhece a voz de Deus e sabe que a voz da serpente não é a voz de Deus. Então, eu escrevi isso. Gênesis foi mais. Claro que tem gente que faz estudão de Gênesis, só que as minhas anotações de Gênesis foram mais orações mesmo. Tipo assim, no relato de Caim matar Abel, né? Aí aqui. Abel, por sua vez, trouxe as partes gordas das primeiras crias do seu gado. O Senhor acertou com agrado Abel e sua oferta. Aí eu escrevi uma oração. Moldo meu coração para eu ofertar de uma maneira que te agrade. Eu não quero fazer o mínimo para ser abençoada. E aqui também embaixo tem um episódio que Caim ficou possesso, né? E aqui sou eu fazendo uma oração. Deus da paz, cuida das minhas emoções. Eu não quero ser guiadas por elas. Eu não quero que elas me dominem. Não me deixes cair em tentação.
Aqui também, ó, quando fala de Noé. Essa é a história da família de Noé. Noé era um homem justo e íntegro. Entre o povo da sua época, ele andava com Deus. É que eu coloquei meu nome para substituir. Lari era uma querida, justa e íntegra entre o povo da sua época. Ela andava com Deus. São coisas assim que vão me lembrando, né, que trazem as histórias para os meus dias de hoje. Levítico, o negócio foi um pouco mais diferente. Como é um dos meus livros queridos, aí eu fiz um estudo. Então, todas as anotações que estão aqui não foram da minha cabeça, foram de estudos. Eu usei livros, usei revista, então tudo que está anotado aqui são partes para eu lembrar. Por isso que tem muita coisa escrita. Agora em Neemias, ó, antes de iniciar o livro, tem um panorama, né, do livro. Aí aqui em Neemias eu iniciei, escrevi algumas coisas que eu achei importante lembrar e fui fazendo meu devocional, que eu gosto também, que é o famoso versículo, né? A alegria do Senhor é minha força. Aí eu até escrevi: a alegria do Senhor é maior que a creatina e que o whey. Que a minha força não vem da creatina, não vem do whey, não vem do treino, vem da alegria do Senhor. Escrevo em inglês e português, ó, lembrando que houve um till here. Louca. Provérbios, tá lindo, gente. Adorei as cores que eu escolhi para ler Provérbios. É, tem muita anotação aqui, mas o que que é isso? Eu li na versão NVI e eu tava com outra Bíblia, que era a versão A Mensagem. Então, os versículos aqui estão marcados na NVI e eu escrevi do lado a versão A Mensagem. Isso que tá nas minhas anotações de provérbios. Para iniciar Daniel, eu fiz aquele panorama, escrevi um pouco do livro e fui adaptando minha realidade. Aqui tem até, ó, Larissa, para viver o sobrenatural, você precisa decidir não se contaminar. Deus não mandou Daniel fazer. Daniel que decidiu, você tem que ser proativa, gata. Vai escrevendo do jeito aí pra você entender os versículos, querida. Vou fazendo também umas perguntas de provocação, né, aqui. Se orar fosse crime, eu seria presa. A gata é como? É, meu bem, quanto mais leão na cova, maior milagre. O poder de Deus é manifesto na cova. Na cova eu vejo cuidar de Deus, porque só Ele cuida de mim lá. Aí eu fiz perguntas. Outras pessoas têm conhecido a Deus na minha cova? E uma oração. Pai, me dá coragem de ir pra cova. Eu quero ser cuidada por ti. Anotando os versículos com meu nome. Larissa, serva do Deus vivo. Aqui em Mateus, eu escrevi muito. Eu estudei para uma playlist no YouTube do canal do Jesuscope. Então, foi comentário capítulo por capítulo. E, cara, muito bom. Tipo, 1 hora de vídeo para cada capítulo. E saía muita coisa boa. Aprendi muito. Por isso que tem muita coisa escrita aqui. Só que eu escrevi do meu jeito, claro, né? Aqui. Não ore por colheita, ore por trabalhadores. Hashtag partiu trampo. Aqui também, ó. Eu usei um pouquinho da matemática, né? Que os planos de Deus. Nossa, eu fiz errado aqui, né? Era pra lá, gente. Alguém avisa ela, tadinha. Engenheira fake. É assim, sua louca. Os planos de Deus são maiores que os meus. Os planos de Deus são diferentes dos meus. E os planos de Deus são iguais a tudo que eu que a tudo que eu pediria se eu soubesse o que ele sabe. Relaxa, Pedrinha. Que foi aqui quando Jesus repreendeu Pedro, né? É assim, só vai, escreve do seu jeito aí, com as suas palavras, porque eu falo meio enrolada às vezes, então eu escrevo do jeito que eu falo. E é isso, queridos amigos maravilhosos. Eu escrevo tudo isso aí na minha Bíblia, mas eu acho que vai ter que ter parte 2, né? Pra gente explorar um pouco mais os comentários da Bíblia, porque. Ai, é muito bom, gente. Tem coisa que eu escrevo e fico, gente, onde que eu tava com a cabeça? Mas depois eu lembro, no céu. Amém, ô glória. E não é difícil, pra você que quer começar a ter esse hábito, pra você que não entende, né, o que escrever, pra você que quer mais ideias, que gosta de escrever, assim como eu escrevo do dia a dia, sabe? Sem regra. Não é, nossa, nesse livro eu vou escrever isso, nesse aqui, não. Não tem nenhum medo, eu vou contar meu coração mesmo, porque Deus já me conhece mesmo. Então só vai. E vamos lá, o que que eu escrevo? Eu escrevo o mesmo versículo que eu grifei, eu escrevo ali do ladinho da Bíblia.
Eu escrevo o mesmo versículo em outras traduções, tanto em inglês, em português. Tipo, a minha Bíblia, ela é NVI. Aí coloco NVT, a mensagem, NTLH. Coloco em inglês também e vou sendo feliz. Em Josué, como eu mostrei para vocês, estou usando o livro. Então, eu escrevo estudos do livro, eu escrevo partes do livro, não só em Josué, em Jonas, eu também fiz assim. Algum livro que estude sobre uma passagem específica da Bíblia e eu queira, né, deixar elas ali juntinhas para eu comparar, eu escrevo na Bíblia. Estudos de vídeos do YouTube, de podcast, enfim, de algum curso que você fez sobre a Bíblia, sobre teologia, escrevo também, uso como se fosse um caderno. Música, alguma música que você gostou, que tem ali uma passagem bíblica. Eu escrevo a música também. Eu também faço perguntas na hora da leitura, como que eu posso aplicar isso na minha Bíblia? Como eu posso aplicar isso na minha vida, né? Então, se tem alguma coisa para eu fazer, se tem alguma coisa para eu não fazer, se tem alguma coisa que é para eu restaurar, tipo assim, ah, uma passagem tá falando de desobediência. Eu pergunto para Deus: Deus, como eu tenho te desobedecido? Como que eu posso voltar? Deus, revela para mim uma passagem que fala de perdão, tipo assim, Deus, revela pessoas para eu perdoar. Como que eu posso perdoar alguém hoje? Como que eu posso, sabe, ser essa pessoa hoje, perdoadora? E mais uma coisa que eu escrevo na minha Bíblia são orações, né? Eu tenho esse hábito, eu tenho caderno de oração, mas ali eu escrevo orações específicas. Tipo, hoje eu li sobre Josué, né? Que Josué parou o sol ali. Oração audaciosa que Josué fez. Então você coloca ali uma oração, tipo assim, Deus, eu quero crer no Senhor. Deus, eu quero esse relacionamento com o Senhor igual Josué tinha. Deus, por favor, eu quero ser audaciosa na hora de fazer minhas orações, porque o Senhor é o Criador do universo. Pai, por favor, me ajuda a ter fé, aumenta a minha fé. E vai orando, e vai escrevendo, e vai, assim, tendo momentos incríveis na presença de Deus. E muitas vezes a gente pode se confundir na hora de escrever na Bíblia, porque a gente acha linda a Bíblia toda escrita, rabiscada, e fica forçando coisas para escrever. Cara, não faz isso. Vai acontecer naturalmente, deixa acontecer naturalmente. Não força. Se naquele dia você não quer escrever nada, não escreve. Se um dia você quer escrever muita coisa, quer escrever um livro sobre um versículo, escreve também. Deixa Deus usar, deixa Deus fazer da maneira dele, né? Ele é o mesmo ontem, hoje e sempre, mas todo dia ele nos surpreende. Seja com nenhuma palavra para escrever, ou seja, com um testamento. Não tem problema nenhum em não anotar na Bíblia, em não anotar um dia no devocional. Até porque nem precisa anotar no devocional, a gente precisa ler a Bíblia, isso que é importante, ler a Bíblia. Anotar na Bíblia é um recurso para te ajudar a entender a Bíblia, mas assim, ler a Bíblia é o fundamental. Tudo bem? Ó, parte 2, 3, 4, 5, vem aí. Um beijo e até o próximo vídeo.